Olá, cabeças, tudo bem com vocês? Esse vídeo é sobre náutica, é sobre meu bote inflável. Eu comprei uma cadeirinha nova para o meu bote inflável, já testei várias cadeiras que não deram certo e agora eu vou testar mais uma, é uma cadeirinha de caiaque. Vem comigo, acompanha comigo para a gente ver se vai dar certo isso ou não. Eu já fiz vários vídeos aqui sobre a minha tentativa de achar uma cadeirinha bacana para colocar no meu bote inflável. E não gostei de nenhuma, tudo foi meio complicado, meio pesado. A ideia do meu bote é que ele seja desmontável, né? Ter um bote inflável para poder levar ele para vários lugares, dobrar, pôr no carro e levar para vários lugares. Então tem que ser tudo mais ágil. E as cadeiras que comprei de ferro, estofada, não bateram com essa minha ideia de ter um bote assim tão versátil assim que eu possa levar para vários lugares. Então é claro que precisa de um monte de equipamento, um monte de coisa, carregar várias coisas. Então, quanto menos carregar, melhor. Quanto menos peso tiver para carregar, melhor. Chegou aqui, pessoal, minha cadeirinha da Gruden Náutica. Contém uma cadeirinha caiaque universal. Veio assim, tá no plástico legal aqui. E veio aqui já isso aqui é as argolinhas com parafuso para prender ela. Vamos abrir. Parece bem feita, bem acabada, assim, as costuras parece bem legal e era tipo um salva-vidas, né? Ele tem espuma aqui dentro, parece um coletinho salva-vidas, até para uma emergência, um flutuador a mais aqui. Esse lado da cadeirinha, né? Vai ficar assim. E aqui os cordões para amarrar. Aí a cadeirinha fica assim. Ela vai dar esse jogo aqui e vai prender aqui dos dois lados. Aqui é duro. Espuma, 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 espuma. E aqui é duro. Plástico. Gruden Náutica. Veio um enrolador de corda de brinde. Bom, foi bom. Vou enrolar cabo aqui. Foi legal. Como eu não tenho caiaque, minha embarcação é um bote inflável. A minha ideia, eu tenho essa prancha de madeira que eu uso de banco, né? Eu prendo ela aqui no bote por esses furos. E a minha ideia foi essa aqui, de colocar a cadeirinha aqui. E vou prender ela aqui, ó. Vou prender a cadeirinha aqui nas hastes. E acho que vai ficar bem legal. Acho que foi a melhor ideia, né? Já testei várias cadeiras aí. Tem o vídeo aí em cima, né? Vocês dão uma olhada assim no link de outras cadeiras que eu testei. E não gostei de nenhuma. Essa aqui acho que vai ficar legal. Ela não vai ser giratória, né? Vou ter que prender ela aqui. Se eu prender aqui, ó, ela vai fazer isso, né? Então vou usar esse peixe aqui de trás também. Que vai ficar legal. Só não vai dar pra girar, né? Preciso ver a posição aqui de piloteiro, né? A gente fica sentado pra frente porque tem que segurar aqui o controle do motor. Provavelmente vai ficar assim, meio de lado assim. Fazer um teste aqui, vamos ver se vai dar certo. Se não vou cair aqui. Deu um conforto, sim, ficou legal. Aqui os ganchinhos, ainda de plástico. Mole e o parafuso é curto. Não sei se é suficiente para prender mesmo aqui na madeira. Vou tentar.
Eu enrolei meu cabo aqui no brinde aqui, ficou muito bom. Esse cabo eu não sei quantos metros tem, uns 20 metros aqui, 25. É bem grande meu cabo aqui, minha corda. Eu deixei uma alça aqui pra pendurar também, posso pegar por aqui. Tá presinho aqui embaixo o cabo. Adorei o brinde.